Bíblia na mão, no coração e pé na missão. Mês do coração de Jesus, também do coração de Maria. Ah, o coração de Maria nos ensina a sermos bons, a sermos justos, a sermos alegres. O coração de Maria nos ajuda a vencer a nossa própria natureza ferida e sensível e cura nossas feridas morais. Doce coração de Maria, aperta-me no teu coração de mãe. E Maria, coloca as suas mãos sobre nossas pessoas e guarda nossa mente, santifica nossos pensamentos e muda este grande pecador ingrato num apóstolo de Jesus. Coração de Maria, afastai dos nossos olhos tudo aquilo que é mal e fazei-nos também humildes. Coração de Maria, dai-nos a paciência e dai-nos principalmente a bondade de coração. Dai-nos a santidade de Deus. Ah, doce coração de Maria, que nós possamos também ter doçura com nossos irmãos e que possamos fazer uma troca de corações. Dá-me o teu coração e eu vou amar o coração de Jesus com o teu coração. Doce coração de Maria, dá-nos humildade, pobreza, pureza, delicadeza. Doce coração de Maria, eu quero ser teu filho, tua filha. Seguindo a vontade de Deus, seguindo os santos evangelhos e os mandamentos do Senhor, sim, no coração, no corpo, na tua ternura materna, mãe, guiai todas as minhas ações, o teu coração é minha escola. Coloca Jesus, ó mãe, no meu coração, mostra-me Jesus, inflama-me de amor por Jesus Cristo, teu Filho, e pelo seu reino. E, mãe, renova este meu coração e eu quero me consagrar a ti. Eu quero me doar a ti e aos irmãos, porque o teu coração me convida a ter um coração bom, um coração humano, um coração parecido com o coração de teu Filho Jesus. E fique com Deus.